E hoje teve protestos contra o governo do presidente Jair Bolsonaro. Aqui em Campinas, a concentração começou às 9 da manhã. Os manifestantes se concentraram no Largo do Rosário e depois saíram em passeata pelas ruas do centro da cidade, carregando faixas e cartazes. Eles pediam a saída de Bolsonaro do governo. O protesto passou pela rua Francisco Glicério, seguiu até o Largo do Pará, onde a manifestação acabou. E algumas pessoas vão sair de ônibus para a capital. Lá está previsto um outro protesto. Em Piracicaba, a concentração saiu do Terminal Central e passou pelas ruas Armando Salles, Ipiranga, Governador Pedro de Toledo, até chegar na Praça da Igreja São Benedito. Eles permaneceram concentrados por ali e há pouco foi encerrado também. As duas manifestações foram pacíficas, sem nenhuma ocorrência.